O gerenciamento efetivo é você ter disciplina para saber diferenciar o que é realmente importante na sua vida e agir. Stephen Covey, o cara que escreveu 7 Hábitos das Pessoas Altamente Eficazes, best-seller, aconselho para todo mundo, fala muito de produtividade, gerenciamento de tempo, liderança, e o que ele coloca é exatamente isso, como é que é aumentar a sua performance, como aumenta a sua produtividade no seu dia a dia, na sua rotina, para criar hábitos melhores, criar uma rotina de sucesso. O que difere pessoas de alta performance e de baixa performance é que a pessoa de alta performance sabe escolher exatamente o que é importante, e o que é importante é aquilo que te leva mais próximo do seu grande objetivo final, do seu grande sonho. Aquilo é importante, então você vai abdicar de tudo para realizar aquela tarefa. Esse é o gerenciamento efetivo. Saiba diferenciar o que é importante, o que é urgente e o que é circunstancial na sua vida. Valeu!